Bom, agora que eu já fiz a instalação das duas pontas do cabo ótico, eu separei meu tubo verde, que é o tubo que eu vou usar para fazer a fusão na entrada do splitter, e o restante dos tubos eu vou organizar aqui nessa parte de baixo das bandejas. Eu vou organizar aqui em laço, de modo que eles caibam abaixo da bandeja. Agora que eu já fiz a organização dos tubos aqui nesse espaço abaixo das bandejas, eu vou usar uma fita Hellerman somente para ajudar a fixar esses tubos para que eles não saiam da posição. Vou espalhar algumas ao redor deles, sem apertar muito para evitar que elas causem algum tipo de atenuação no sinal. Pronto, agora que eu já organizei os tubos na parte de baixo, eu posso retornar com a minha bandeja para a posição, porque agora eu vou fazer a entrada desse tubo verde que eu separei, eu vou fazer a entrada dele na bandeja onde eu vou fazer a fusão na entrada dos splitters. Agora que eu já acomodei a minha reserva de tubos abaixo das bandejas, eu vou fazer a entrada do meu tubo verde exatamente nessa bandeja aqui que está com a etiqueta de entrada dos splitters. Então, o que eu vou fazer? Eu vou usar essa pecinha aqui para me auxiliar a saber exatamente qual é a curvatura que eu posso fazer sem que esse tubo verde fique para fora da caixa. Então, eu vou acomodar o tubo aqui por dentro dessa pecinha, de modo que ele chegue aqui na entrada da bandeja. E aí eu vou fazer uma marcação com a canetinha para saber aonde que eu vou sangrar esse tubo. Fiz a marcação aqui. Vou fazer a mesma coisa do outro lado. Vou usar uma pecinha também para delimitar a minha curvatura. Vou encaminhar esse tubo verde também para uma entrada da bandeja. E da mesma forma vou fazer uma marcação de onde que eu vou fazer, até onde eu vou fazer a minha sangria. Então tá aqui as duas marcações. Então, agora eu vou fazer a minha sangria de uma marcação até a outra, com o auxílio dessa ferramenta aqui, que é para abertura de tubos Luzi. Essa ferramenta ela tem a marcação de onde que começa e onde que termina o corte. Então eu vou colocar o começo exatamente, tentar alinhar exatamente com a minha marcação aqui. E tem uma seta mostrando o sentido para onde eu vou deslizar essa ferramenta. Então, eu vou colocá-la aqui, vou colocar o tubo aqui dentro dela, tentar alinhar a marcação exatamente com o início do corte. Uma vez que eu me certifique que o tubo está certinho dentro do trilho da ferramenta, eu posso começar a puxar. E a gente vai vendo que ele já vai abrindo o tubo aqui. Então, eu vou fazer isso até chegar lá na outra marcação. A gente pode observar que o tubo está abrindo e o gel já está até saindo aqui. Então, agora que eu estou chegando aqui na minha marcação final, eu tenho que tentar alinhar essa marcação com a minha marca na ferramenta que indica o final do corte. Eu já posso abrir, tirar o tubo da ferramenta. Essa parte é importante ter atenção para a gente não cortar nenhuma fibra. Vou pegar um lencinho de limpeza para me auxiliar, porque
o gel está saindo e está escorregando aqui. Separar essas fibras aqui do tubo com cuidado para não esquecer nenhuma, porque eu vou ter que cortar esse tubo. Então, se eu esquecer alguma, eu vou cortar a fibra junto e aí eu vou interromper o sinal. Com a tesoura eu vou cortar de um lado. E agora eu vou observar do outro lado se ficou alguma fibra presa do outro lado. Fazer o corte. Agora eu já posso até vir limpando a fibra, né, com um paninho para tirar o gel. E vem tirando essa, abrindo esse tubo, né? Bom, agora eu terminei de fazer a sangria no meu tubo Luzi. Eu já tirei, já expus as fibras e limpei, tirei todo o gel das fibras. Agora o que eu vou fazer é acrescentar esse tubinho em espiral para acrescentar uma proteção extra nesse tubo Luzi que ficou exposto aqui nessa curva da caixa. Vou pegar dois pedaços para colocar dos dois lados. E eu vou proteger esse tubo que está exposto. Bom, agora eu já instalei o meu tubinho espiral ao redor do tubo Luzi para dar uma proteção extra. Vou fazer agora a entrada do tubo aqui na minha bandeja, novamente usando essa pecinha preta para eu saber exatamente a curvatura que eu posso fazer com ele sem que ele saia da caixa. E eu vou prender o tubo aqui na entrada da bandeja usando uma fita Hellermann. Eu vou passar essa fita aqui. Colocar meu tubo aqui na entrada. É importante sempre observar o posicionamento da fita Hellermann para que essa parte quadradinha ela fique nesse espaço vago aqui da bandeja. Caso contrário, na hora que eu fechar a bandeja de cima, a bandeja vai bater nessa parte quadrada da fita Hellermann não vai fechar direito. Aqui eu vou fazer o aperto suficiente só para prender, porque se eu apertar muito eu posso causar alguma atenuação na minha fibra. Agora eu vou repetir o procedimento do outro lado. Então eu vou escolher aqui a fibra verde, que é a primeira. E essa fibra eu vou cortar mais ou menos na metade, para deixar uma sobra técnica, por caso de alguma manutenção que seja necessária. Essa eu já posso cortar, que é a fibra que eu vou fazer a fusão na entrada do meu splitter. Na verdade, como são dois splitters, eu tenho que separar uma segunda fibra também. Eu tenho splitter 1 e splitter 2. Vou deixar minha fibra verde aqui separada. Deixei a fibra verde separada e vou escolher uma segunda fibra que vai ser para a entrada do splitter de número 2. Vou pegar a fibra amarela. Vou cortar também mais ou menos na metade. Deixar ela reservada. E agora as demais fibras que sobraram, eu vou acomodar aqui na bandeja. Enrolei a sobra das fibras que continuam passando
E agora eu vou só acomodar as minhas fibras verde e amarela que vão ser, que serão fusionadas nas entradas 1 e 2 dos splitters. Então eu vou só deixá-las acomodadas aqui, esperando a fusão. Já fiz uma ponta, agora vou fazer o mesmo com a outra ponta. Pronto, agora já fiz a acomodação das minhas fibras. Faço a fusão e fecho a bandeja.